Isso, vai fazendo aí. Temos aqui um sistema, um novo cabeleireiro, Eduardo Mão de Tesoura e Jason. Observe, o outro que tem cabelo fica olhando, mas olha só, ele fica trabalhando. O que é que vai acontecer com o Eduardo Mão de Tesoura? Será que ele estará vivo? Olha, não, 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 agora a casa caiu. Olha só. Vou disfarçar aqui. Olha lá, está cortando no jardim. Ele apelou para as partes baixas que não É, funcionam. Mas é zumbi, porra. ah, então não morre, né? Ela não morre, já tô. Eu também não sou bem o ser humano, tá? É verdade. Ah.